Galera, eu vou mostrar para vocês um breve vídeo, tá? De quando vocês têm um problema na partida, no sistema de partida da moto, quando você já testou o punho, tá? E viu que tem sinal, tá tudo certo, já testou o relé de partida, já sabe que o relé de partida está bom, que é fácil testar, acho que eu já ensinei vocês, né? É muito simples. Aqui vai, esse é um XT 660, mas aqui vai ter um soquetinho provavelmente de vocês com três fios, tá? Você vai ter aqui o fio. Deixa eu ver se o foco aqui. Você vai ter aqui o fio positivo, certo? Aqui. Que é o que alimenta, é o antichave. Aqui você vai ter este fio. A boulevard também é a mesma coisa, tá? Você vai ter este fio amarelo com verde, com listra verde, que está aqui conectado. E aqui você vai ter um outro fio, que é este fio aqui, ó. Tá? Que é o laranja com branco, tá? Então vamos lá. Você tem aqui o laranja, você tem aqui o amarelo com verde e aqui você tem o positivo. Esquece esse positivo. Esse é o antichave, é o que alimenta o comutador de partida e que alimenta o sistema da moto. Então como vocês vão proceder aqui, tá? Para testar o relé de partida. Aqui vai estar o verde com o amarelo com verde. Você vai espetar uma agulha, vai enrolar um fiozinho nessa agulha para você poder chegar no filamento e vai encostar no negativo da moto. Fazendo isso, você vai dar um pulso negativo e vai fazer o relé disparar. Se o relé disparar, ele armar e a moto der partida, é sinal que seu relé está bom. Então pronto, esse é o teste do relé. Então já viu que está tudo certinho, aqui também está tudo certo. Vamos fazer a moto pegar quando tiver um problema na TCI, na unidade de comando eletrônica. Então a gente vai fazer ela pegar sem a unidade de comando eletrônica operar no relé de partida. E é bem simples o processo, tá? Esse fio. Vocês vão tirar o fio verde e amarelo que fica conectado no seu relé de partida. Isso aqui é um DXT, mais uma vez, por isso que é diferente. Isola ele. Pronto, você tem um problema, certo? No seu TCI. Então você isola ele. Depois você vai pegar o branco, o vermelho, o laranja com branco e vai isolar também. Pronto, você já está com os dois fios que seriam de excitação, de pulso, isolados. Depois é bem simples. Vocês vão procurar na unidade de comando de vocês por este fio. Que é o amarelo com risca preta, tá vendo? É o que vem direto do punho, direto do comando. Então, bem simples. Faz uma interseção no fio, coloca um outro fio, tá? Coloca um fiozinho grosso de 1,5 pelo menos, né? Que é bom. Coloca um fiozinho de 1,5 e puxa para a entrada do relé de partida. As ordens aqui não importam. Se o verde e amarelo vai, se o amarelo com verde vai ficar aqui ou se o laranja vai ficar aqui, tanto faz, tá? Então, tanto faz, o relé ele não entende essa parte. Só aqui que não pode, aqui sempre tem que estar conectado em separado, tá? Porque este aqui é o que alimenta a moto, o resto aqui não importa a ordem, não. Então, o que você vai fazer? Você vai pegar este fio aqui, que nós fizemos a ponte no amarelo com preto, ó. Olha lá, tá vendo? Amarelo com preto, foi feita a ponte, e vai conectar em um dos lados do relé. O outro, você vai fazer a continuidade com o negativo. Pronto, esse fica fechado negativo direto. Mais uma vez, não importa a ordem. E aqui você vai pegar o pulso direto do comando no fio amarelo com risca preta. Tá bom? Nem venham falar para mim, ah, pô, isso é gambiarra. Não, não é gambiarra. É porque senão você vai ter que pegar o seu módulo, a sua unidade de comando e mandar recuperar ela. Tá? Então, uma unidade de comando, você só manda recuperar ela de verdade quando o seu motor não funcionar. Tá? E é caro para fazer, então eu estou dando uma solução barata, tá? Então podem chamar de gambiarra, não tem problema, mas eu estou tentando ajudar em uma solução barata. Por que deu problema? Eu tenho essa entrada, tá vendo? Eu tenho a entrada que vem lá do punho, ela entra pelo módulo, é convertida, esse pulso positivo é convertido em pulso negativo, tá? E ele sai aqui, olha. Esse preto e amarelo é o mesmo, porém a unidade converte em negativo. E joga para cá, para o amarelo com verde, olha. E aqui se torna um pulso negativo. Eu não vou usar mais. Pronto. Deixo isolado e reservado de lado. Tá? Pronto. Agora eu vou fazer com que ela trabalhe com pulso positivo. Porque o relé, tanto faz trabalhar com negativo como positivo. Ele vai dar partida. Então, como agora eu venho com pulso positivo direto para o relé, eu pego o negativo e fecho direto num parafuso qualquer da carcaça do chassi da moto que é negativo. Então, toda vez que eu apertar o botão lá agora, vai vir um pulso positivo, aqui já está em negativo, vai armar o relé e o relé vai fazer
com que o rank funciona. Isso funciona, é bem simples. Então aqui nós temos isso para quando vocês tiverem, já testou tudo, e o problema é no CDI, TCI, unidade de comando eletrônica. Tá? Então aqui nós temos um plug de entrada com pulso positivo, certo? Ele é transformado em negativo e sai aqui na Boulevard e na LC. Ele sai como pulso negativo, que aciona o relé. Só que eu tive um problema na minha unidade de comando. Isolo esse fio porque ele não me serve mais. Eu tenho um problema. Ou eu mando fazer a unidade que vai ficar de R$ 600 a R$ 1.000 sem necessidade. Então economiza dinheiro aqui fazendo isso. Isola-se, puxo direto do pulso positivo. Eu poderia cortar ele aqui até, não tem problema. Tendo em vista que esse fio só é para pulso de partida. Mas eu não quis fazer isso, tá? Eu fiz uma interseção no fio e puxei o fio com pulso positivo para lá, fechando o negativo do outro lado, direto na carcaça. Pronto, vou lá. Eu já tenho partida, tá? Olha, tudo certo. Ah, e detalhe, a partida fica mais rápida. Tá bom? É isso. Bem simples, gente. Bem simples o processo, fácil de fazer, tá? Testar relé, eu já expliquei para vocês como vocês testam. Esse aqui é o fusível geral. Aqui é alimentado pela bateria, fusível geral vem para o fio anti-chave. Tá? Que ele é anterior ao comutador de partida, desce para o comutador de partida. Quando você liga, você alimenta o sistema da moto. Ele volta para a TCI e alimenta o sistema da moto. Tá? E para testar o relé de partida, eu já expliquei para vocês. Vocês vão. Aqui vai estar um verde com um amarelo. Vocês vão furar ele com uma agulha, enrola um fio nessa ponta da agulha, encosta no negativo. Bateu, pegou, o relé está bom. Pronto. Tá bom? Não sei se vocês entenderam, mas é um videozinho breve para vocês economizarem aí, não ter que pagar de R$ 600 a R$ 1.000, R$ 1.200 para fazer uma unidade que faz com que o motor funcione tudo direitinho, mas não está dando partida. Então não há necessidade de fazer a TCI ou unidade de comando para um serviço desse aí.